Mais vale ir à volta, meu. Estas pedras com boas mesmo para o salão. É? Ia cair o molhado todo. Passámos ali, olha que é baixinho. Ah, sim, exato, fazemos isto. Estão para aqui, eles podem chegar ao passar. Não é, está aqui. Está. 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 Não. Uou, está. Vamos. Cuidado aí, cuidado aí.
Ora, aqui deixa que eu dorme. Agora, queres ir ver além?